Salve rapaziada, Frafra aqui para mais um vídeo. E hoje mais um videozão jogando no Mobilas. Hoje é mostrando para vocês como que é jogando no monitor, cara. Que velho, vou te dizer uma coisa, a diferença é gigante. Hoje estou aqui jogando no Mix Pro, tá? Inclusive estou com a versão melhorada. Melhorada não, né? Eu acho que é outro dispositivo que eles lançaram e tá chegando para mim. Eu vou trazer o vídeo para vocês, mano. Prepara que esse vídeo vai estar muito da hora. E hoje, rapaziada, vocês podem ver que eu consigo jogar sem nenhum atraso. É, o sistema que eu tô usando aqui é aquele sistema MHL. Quem tem um celular que tem MHL, basta você usar um cabo com a saída HDMI no seu celular, ligar no monitor e ser feliz jogar. E hoje eu vou passar para vocês algumas configurações. Muita gente me cobra ainda. Frajola, dá ban, é complicado jogar. Fala, rapaziada, não é complicado, não dá ban, tá? Pode ficar despreocupado, que isso aqui é muito, mas muito seguro mesmo. E outra coisa que a galera me pergunta muito é sobre iOS. iOS já falei, esqueça. É, infelizmente. Mas vamos pro vídeo. Então, rapaziada, ó, vou passar pra vocês agora as configurações, tá, rapaziada? Minhas configurações que eu tô usando, você pode ver que eu uso o HUD totalmente na esquerda, tá? Eu tenho vários HUDs, né? Eu uso aí, eu tô sempre testando coisa nova. Mas vamos tentar abrir aqui o aplicativo. Ele também tem o Mix Lite, que é a mesma coisa, só que pra Android. Olha aí, rapaziada, esse aqui é meu HUD mapeado normalmente, tá? É, infelizmente, a gente tem que jogar com tudo na esquerda, porque senão dá conflito. Então, tudo vai ser dessa forma aqui para você mapear. Recomendo você colocar esse analógico aqui em cima, cara, que vai evitar bastante bug aí na hora que você for jogar e vai te dar uma leveza no boneco. Aí você vai conseguir ter a sua jogabilidade muito mais avançada. Bom, o HUD você pode fazer da sua forma, mas, mano, não tenho que explicar aqui sobre HUD. Eu acho que questão de tecla, cada um sabe a tecla que quer fazer. Eu já até passei vídeo detalhado sobre isso, né? Eu acho que não precisa ir ao caso. Bom, depois de tudo mapeado, rapaziada, você vai entrar no jogo aqui, né? Vai estar tudo certinho. Vou tentar entrar numa partidinha aqui, só pra vocês verem a movimentação e ver realmente que não tem bug nenhum, que o bagulho é bem liso, é bem da hora. Como de costume, eu sempre falo, rapaziada, iOS 13.3 pra baixo funciona, 13.3 pra cima não funciona mais, tá? É, caso perdido, tentar comprar, fazer qualquer coisa, montar isso aqui no iPhone, infelizmente. Mas eu digo uma coisa pra vocês, cara, não tá compensando mais, até porque não tem como fazer downgrade. E até se você tem um dispositivo com esse OS, cara, os aplicativos em si não estão nem funcionando direito mais, tá? Já estão tudo no 14, então vá de Android. Android funciona lindamente, fora que você consegue configurar bem melhor, tá? É, muita gente pergunta sobre dispositivo. Cara, eu não consigo testar todos os dispositivos que existem hoje em dia no mercado com um mobilador, mas eu já testei bastante dispositivos da Xiaomi, dispositivos da Samsung. Gente, tem questão do processador. Às vezes o processador é muito ruim, velho, não é recomendável jogar mobilador, tá ligado? A não ser que você use um Panda e tal, que é um sistema muito mais tranquilo. É só você pesquisar, até deixar um link pra vocês aí caso você tenha dúvida, comenta aqui que eu passo pra você. Mas, cara, eu recomendo isso aqui pra quem tem um celularzinho já meio termo, que dá pra rodar legal ali o jogo e tal. E aí sim, pode ser que funcione de boa e tal. Mas, rapaziada, é isso. O vídeo de hoje era só pra trazer pra vocês aí jogando no monitor, cara, que é uma curiosidade que muita gente tava pedindo, faz tempo que eu não trago. Então, ó, obrigado pelo carinho, pela sua presença. Ah, não se esqueça de deixar o like. Você que ficou até o final, cara, deixa o like, porque vai me ajudar muito. E se inscreva no canal também. Se você gostou desse tipo de conteúdo, se inscreva e tamo junto. Sua lenda. Valeu, rapaziada. Fique com Deus.